Ya prome bisa ku turisan ang krusero ta haya ora di eksplorar nos isla ta area ron di Waf Chiquito. Well, kaya na manera Help Strat, Eman Strat, Teku West Strat, i West Strat, Teku Elchismet Boulevard, ay na no recibi un mantención necesario manera kaya grandi siya haya. Nos tingo promoción kaba di FDA pa e plaza na sali di Waf. As a matter of fact, nos tingo destajo de corriendo ora kinen y otro siman 19. El destajo lo tengo en un lugar y así nos puede determinar quién es el contratista que da nos mejor oferta. Y además, ahí nos aconseja y pide permiso a FDA y el ministro para nuestro voto que trabaja hoy. Y me espera que para fin de septiembre, comienzo de octubre, el trabajo lo puede iniciar para empezar la plaza en la salida de Waf. Nos tiene otros dos en la plaza, en el Fidi Smith Boulevard, Tico Westrat. Para atrás de Bus Station, tem processo para aprovação na FDA. Tem alguma pergunta que eu consigo contestar? Arriba de desenho, eu pergunto na FDA, tá? Se pedir ele. E espera que nós tenhamos claro para fim de semana que não, né? E para nós pagar a aprovação necessária para nós postar de destaque público, pensar aqui também. Está calculado para o gesto 2015, a etapa final de investimento de Caya Grandi, lo que da finalizar. Mas se tem na conta que a área aqui é uma área que usa para automobilistas e frequentar para peatonar diariamente. Planam para reconstruir a área aqui lo vinco su retornar para a segurança de tráfico. Deve enfatizar que o aspecto de segurança de tráfico e segurança de peatón lo que da resolver na onda que lo cria ruta alternativa e mais cortico para ambos automobilistas e peatón. Os directs voring, lo vai ter em contato com a APA como stakeholder importante e com o contratista para constantemente mitigar e barra e molestar na um mínimo para que o tráfico motorizado e tráfico peatonal. Na mesura seia, a toca é ponto de e caminho de Elgispet Boulevard com nota de e condição mais apto. E para algum tempo cava, não recebia manutenção necessária. O diretor de DOE a expressar a culpa aí a 2005 lo iniciar que trabalha na deconstrução aqui.